Se você clama por um milagre urgente em sua vida e precisa que ele se concretize o mais breve possível, esta é a sua chance, através desta poderosa oração de Nossa Senhora dos Milagres. Ouça com fé e devoção, confiando em Nossa Senhora, todas as suas aflições e desejos. Antes de começarmos, peço encarecidamente que curta e compartilhe a oração, para que ela alcance quem realmente necessita das graças de Nossa Senhora dos Milagres. Ó querida Nossa Senhora dos Milagres, Mãe de Deus e nossa amada Mãe, vós que sois a medianeira de todas as graças, vós que operais maravilhas em favor dos vossos filhos, atendei-nos nesta hora de aflição e necessidade. Vós que conheceis as nossas dores, as nossas angústias, as nossas dúvidas, as nossas fraquezas, intercedei por nós, junto ao vosso Filho Jesus, que é o caminho, a verdade e a vida. Ó Virgem dos Milagres, Mãe dos aflitos e refúgio dos desamparados, contemplamos tua imagem com reverência, reconhecendo a grandiosidade de tua benevolência. Sob o manto sagrado de tua proteção, depositamos nossos anseios e dores, confiantes na certeza de que ouves nossas súplicas com teu amor maternal. Nossa Senhora dos Milagres, que tua luz ilumine os caminhos obscuros de nossas vidas, dissipando as sombras da incerteza e guiando-nos rumo à esperança. Em meio às tormentas da existência, somos navegantes frágeis, mas confiamos na força de tua intercessão, para acalmar os mares turbulentos que ameaçam nos engolir. Com humildade, apresentamos diante de ti nossas alegrias e tristezas, vitórias e derrotas, confiantes de que, em teu coração compassivo, encontraremos consolo e fortaleza. Rogamos, Mãe amorosa, que transformes nossas lágrimas em pérolas de sabedoria, nossos medos em coragem e nossas fraquezas em fortaleza, para que, assim, possamos testemunhar os teus milagres, que só com a nossa fé verdadeira tu podes operar. Mostrai-nos o vosso poder e a vossa bondade, concedendo-nos a graça que vos pedimos, com fé e confiança, por meio desta sincera oração. Nossa Senhora dos Milagres, Mãe caridosa e amorosa, não nos deixeis desamparados, nem nos abandoneis nas horas de tribulação. Depositamos em ti toda a nossa fé e confiança, para que tu sejas a nossa luz, o nosso consolo, a nossa esperança. Que vós podeis operar em nós toda a vossa bondade de mãe, transformando nossas vidas através desta oração. Nossa Senhora dos Milagres, eu me uno a ti, com plena convicção, buscando teu amparo materno e tua afetuosa proteção na vida desta pessoa que, neste momento, escuta esta oração e anseia por conforto em seu coração. Ó Senhora e Rainha da Misericórdia, tu és mãe, pura expressão de amor e uma luz divina que guia nossos caminhos. De coração aberto, suplico que protejas essa pessoa, abençoando e cuidando de todas as áreas de sua vida e atendendo suas necessidades neste momento, por meio desta simples, mas sincera oração. Nossa Senhora dos Milagres, rogai por nós, que recorremos a vós. Amém.